Professor, já estamos ao vivo. Ok, obrigado. Boa tarde, pessoal. Estamos hoje aqui na segunda aula do curso... Só um pouquinho, só tem uma pessoa por enquanto ainda. Não, sim, eu só ia me apresentar aqui. Vamos aguardar um minuto para chegar mais gente aí. Boa tarde. Bom, pessoal, já são 1h32 aqui pelo meu relógio. Eu acho que a gente já tem aí um número razoável de alunos, considerando o número de inscritos e o número que participou ontem. Então, a gente está aqui no segundo dia, né, do curso de eletrônica moderna, né, para instrumentação digital moderna para instrumentação. Vamos dar prosseguimento ao curso. Eu parei exatamente aqui nesse slide. Se alguém não estiver vendo, né, por favor, avise. Acho que tá, pelo menos aqui está parecendo normal, professor. Tudo bem, né? Ok, então vamos lá. Bom, então esses dois últimos slides foram os últimos que eu fiz ontem, quer dizer, eu mostrei aqui o avanço da tecnologia, né, desde 1970 até 2015, na verdade, mais ou menos 2010 ali, onde a gente saiu, né, de circuitos integrados de tecnologia TTL, né, circuitos digitais, né, tecnologia TTL, que utilizavam comprimentos de 10 mil, né, nanômetros de transistor, né, até 2010, onde a gente atingia já 14 nanômetros, né, que são os FPGAs mais modernas, mais ou menos há 5 anos atrás, né. Hoje, se vocês entrarem no site dos grandes fabricantes, provavelmente deve estar ainda já menor do que essa dimensão aí de 14 nanos. E aí eu mostrei o último slide, uma comparação, né, entre um circuito integrado, né, da família TTL, o 74LDS08, que tinha 8 portas, né,
é um circuito integrado com oito portas lógicas AND, e tinha justamente um comprimento de porta, né, de base de transistor de 10 mil nanômetros, quer dizer, mais ou menos a dimensão de um transistor, né, da construção desse CI. E em 2011 a gente já tinha, quer dizer, 10 anos atrás, já tinha uma Sicone 5, que é uma família de FPGA, cujo MOSFET, né, o transistor base, tem 28 nanômetros de comprimento de gate. Eu mostrei aí alguns parâmetros de comparação, né, quantidade de densidade de lógica que você tem. Então, enquanto naquela época você comprava um circuito integrado, né, aí em 66, 70, né, comprava um circuito integrado com quatro portas lógicas, hoje em dia você compra um circuito tipo FPGA, que tem o equivalente a mais de 900 mil portas lógicas, que ainda podem ser configuradas e interconectadas, né, como se queira. Então, assim, a gente começa hoje justamente explorando já agora um pouquinho. Na verdade, vou só mostrar, por enquanto, o que é esse elemento lógico, né, que é essa segunda linha aí do FPGA, ou seja, que é o principal, né, do que você tem de recurso que você tem no FPGA, ou seja, a lógica que você pode programar. O que é esse elemento lógico, né? Só para fazer um parênteses aqui, depois a gente vai explicar outros assuntos e volta para FPGA. Mas isso aqui é o circuito de uma célula típica, né, de FPGA, que é chamado de Logic Element. E dentro desse Logic Element, a gente tem uma parte que é a Lookup Table, que vocês estão vendo aqui à esquerda, né? É onde você pode configurar qualquer função lógica, qualquer tipo de porta, né? Aqui, no caso, é uma lookup table de quatro entradas. Então, é possível configurar qualquer função combinacional aqui dentro dessa lookup table. Depois você tem alguns multiplexadores, né? E outro elemento importante que é o registrador, que a gente chama, né? Esse programmable register aqui, que permite o projeto de circuitos síncronos, né? Síncronos com algum sinal de relógio, algum sinal de clock, tá? E então, com uma célula desse tipo aqui, né, configurando-se aqui, por exemplo, os valores que entram aqui, né, os valores que são configurados nessa lookup table são configuráveis, né? Você configura os multiplexadores, né, os pinos de seleção dos multiplexadores, e aí você tem uma grande flexibilidade de trabalhar e fazer o projeto de uma célula puramente combinacional ou sequencial, né, que é o que a gente vai explorar agora. Então, a gente tem que enxergar que dentro de um FPGA, né, você tem células básicas, são esses elementos lógicos que são, grosso modo, isso aqui é um exemplo, né, de uma das famílias, nem todas são assim, mas você tem isso aqui repetido milhares de vezes, né, como nesse caso aqui da Cyclone 5, né? Você tem dispositivos de até 300 mil células, né? Mais ou menos desse tipo aqui. Tá? E todas essas células podem se interconectar. Isso a gente vai explorar mais à frente. Bom, mas primeiro a gente tem que ainda continuar um pouco na parte de eletrônica digital, né? Antes de chegar em lógica programável, que é agora falar sobre circuitos sem memória e com memória, né? Eu toquei um pouco nesse assunto ontem. Em eletrônica digital, né, quando a gente fala que um circuito não tem memória, a gente chama esse circuito de circuito combinacional. Então, nessa parte de cima aí da figura, vocês podem ver o que que significa o circuito combinacional, ou seja, você tem aí, claro, né, didaticamente, você tem um pulso na entrada, né, que vai de 0 para 1, depois de 1 para 0, e digamos que a resposta a esse pulso acontece ao mesmo tempo que acontece, né, o pulso, e nada fica, nenhum tipo de mudança ocorre depois que o pulso volta para zero, ou seja, a saída volta para zero e nenhuma informação ficou guardada, né, sobre o que aconteceu. Então, esse é um circuito combinacional, ou seja, um circuito que ele reage somente às entradas naquele instante, né? É um circuito sem memória. Já no caso de baixo, que a gente tem um circuito com memória, que a gente chama em eletrônica de sequencial. E aí vocês podem ver as formas de onda, né? A entrada é um pulso, historicamente, com duração limitada, né? Vai de 0 para 1 e de 1 para 0. Esse pulso, né, a transição de subida dele, vai provocar a transição de subida também da saída, né, que está à direita aí do bloquinho.
E só que esse pulso da entrada volta a zero e a saída não volta mais para zero, ela fica em um, né? Então, isso é uma forma, né, de mostrar o que que seria um circuito com memória. Ou seja, ele memorizou que houve um evento, né, na sua entrada, e isso fica guardado mesmo depois que esse evento termina, né? Então, isso a gente chama de circuito sequencial. E a gente tem alguns elementos bem básicos para construir um circuito sequencial, né? O mais básico deles é o LED, né? Ou que a gente chama também de flip-flop, né? Então, aqui a gente tem um diagrama genérico, né, de um circuito digital, onde você pode ter uma parte puramente combinacional, esse bloco da esquerda, né, onde você tem portas lógicas combinacionais. Essa parte do circuito recebe entradas externas, né, e produz saídas combinacionais, né, setinhas aí para cima. E você tem outra parte do circuito que pode ter elementos de memória, né? Então, essa parte com elementos de memória, vocês estão vendo que ela recebe, né, estímulos da parte combinacional, assim como ela devolve, né, pode devolver também sinais, retornar sinais para a parte combinacional. E essa parte com memória, né, produz essas saídas memorizadas. Então, ou seja, produz essas saídas que guardam a informação depois que os eventos acontecem. Bom, dentro desses elementos de memória, desse bloco de elementos de memória, né, o menor elemento que a gente tem para construir esse tipo de circuito, a gente chama de flip-flop. É um bloquinho bem simples, né? Tem duas entradas e uma saída, sendo que é uma entrada de dados, que é o in, uma entrada de clock, né? O clock é sempre um sinal que fica mudando de estado permanentemente, né? Constantemente, é um sinal com uma frequência fixa, fica chaveando de 0 para 1, de 1 para 0, e tem um sinal de saída, que é o out, né? Então, é importante primeiro a gente entender o que esse circuitinho faz, né? Esse bloco mínimo aí, que é o flip-flop, né? Bom, aqui a gente tem um símbolo de um flip-flop e seus estados de saída possíveis, né? Então, em eletrônica, a gente diz que o flip-flop tem ali as suas entradas, e ele tem uma saída que é comumente chamada de saída Q, que é o que a gente chama de saída normal, né? E às vezes tem a sua saída invertida, né? Tem a saída complementar, tá? E quando a gente fala de flip-flop, tem um termo que a gente usa, que é o estado que está o flip-flop, né? O estado é simplesmente o nível que está na saída normal, essa saída Q, certo? Então, assim, se a gente fala que o flip-flop está em estado alto, né, a gente também está dizendo que ele está com a saída em 1, e geralmente isso é associado também a um estado chamado set, né? O estado onde você coloca a saída normal em 1. Enquanto que o outro estado é quando a saída Q está em 0, a gente chama de estado baixo, ou zero, né, que também é chamado de estado clear ou reset, né, bem intuitivo. Bom, esse flip-flop aí, por exemplo, vocês estão vendo, só tem entrada de dados, né, não tem a entrada ainda de clock. Então, existem flip-flops que são sem clock, né, não síncronos, assíncronos, e os flip-flops síncronos, né. O primeiro flip-flop que a gente vai ver, a gente vai ver dois tipos só de flip-flop, né. O primeiro é esse flip-flop SC, né, o SC é de set clear, certo? Ou seja, ele tem duas portas do tipo NAND, e como vocês podem ver, uma coisa interessante, que é um flip-flop que tem uma realimentação interna, né? Ou seja, a saída Q, ela é aplicada à entrada da porta 2, né? E a saída Q barra é aplicada na entrada da porta 1, tá? E com essa configuração, a gente já sabe que, na verdade, esse flip-flop, ele é um flip-flop, a gente chama de SC NAND, né? Porque é construído com portas NAND. Né? Ele opera com pulsos ativos em nível baixo, né, nas entradas set clear. O que significa que, se você aplicar o nível 1, 0, né, na entrada correspondente, né, a saída vai para 1 ou para 0. Ou seja, a entrada set é a entrada que leva, né, o estado flip-flop para 1, ou seja, a saída Q para 1, né? Enquanto que a entrada clear é aquela onde, se você pulsar, né, um nível 0, né, ele vai colocar a saída em nível 0, a saída Q em 0. Bom, como é que funciona esse flip-flop, né? O estado atual desse flip-flop, né, das saídas dele, né, depende do que ocorreu anteriormente nessas entradas set clear. Então, a gente já começa a ver que esse é um elemento justamente de memória, né? Tá? Então, ou seja, está escrito aí em cima, né? Ou seja, ao você ligar um flip-flop, ao você aplicar tensão, né, nesse circuito aí, né, existem chances iguais, né, do estado inicial ser baixo ou alto, tá?
Você, em princípio, não tem como garantir em qual estado ele vai estar ligado, né? Você tem alguns fatores como atraso de propagação das portas, né? Dessas duas portas aí, capacitâncias parasitas, né? Dentro do CI e que carga externa está ligada a ele, podem influenciar em qual é o estado inicial. Mas o estado inicial é o que menos importa, porque aí você, sempre que você operar um circuito desse, né? Antes de começar a operação dele, você vai levar ele para um estado conhecido, né, aplicando um pulso de set ou de clear. E é isso que a gente faz aqui. Então, se você pulsar a entrada set desse flip-flop SC, né, para nível baixo, tá, a saída vai para 1, né, mesmo estando lá em 0. Se ela tiver em 0, ela vai transitar para 1, e se ela tiver em 1, ela vai continuar em 1, tá? Nos dois casos acima, né, a saída aqui vai para nível alto. Então, esse é o uso do set, né, desde que a outra entrada esteja constantemente em nível 1, né? Tá bem claro. Então, quando a gente tem o flip-flop com as duas entradas, esse flip-flop SC, né? Tipo NAND, com as duas entradas em nível alto, né? A gente está dizendo que ele está com as duas entradas inativas, certo? Você não está usando o flip-flop. Aí, em um certo momento, você precisa que o flip-flop vá para 1, desculpa, vai para 1, por exemplo. Então, você aplica um pulso na entrada 7, tá? Isso vai garantir que a saída Q vá para 1, independente do estado que ela está, certo? Se vocês fizerem aí a propagação dos sinais, ou seja, assim que vocês aplicarem um T0, aí vocês estão vendo a forma de onda, né? Do lado esquerdo aí, em T0 o pulso, a entrada 7 vai de 1 para 0, né? Essa entrada, ela vai primeiro se propagar, né, pela porta NAND 1, né? Vai fazer com que, né, essa saída aí ela vá para 1, o Q vai estar conectado na entrada da porta 2. Então, depois que você aplicou, né, que esse Q mudou de estado, a porta 2 também vai mudar de estado, e ela vai para zero, né, que é o complementar da saída Q, né? A tabelinha aí à esquerda embaixo, né, a tabela verdade da porta NAND, só para ajudar a fazer fazer o funcionamento disso aí, para entender o funcionamento desse flip-flop. E a mesma coisa vai acontecer no caso da direita, né? Só que no caso da direita, a saída Q já estava em 1. Então, aplicando o pulso zero na entrada 7, ela vai continuar em 1. E se vocês fizerem a propagação desses sinais, vocês vão ver que a saída sempre vai terminar em 1. Então, isso é quando você faz o pulso a entrada 7 para nível baixo. Pulsando a entrada clear para nível baixo, aí você vai levar, na verdade, a saída aqui para zero, né? Ou seja, se ela estiver em 0, ela vai continuar em 0. Se ela estiver em 1, ela vai transitar, né, de maneira obrigatória para zero, como vocês estão vendo aí, o caso da esquerda e o caso da direita. Nos dois casos, a saída aqui termina em nível baixo. Então é isso, quer dizer, esse é o funcionamento desse flip-flop, né? Set clear. Então, ou seja, você aplica o pulso e ele pode ir para algum estado, dependendo de em que entrada você aplica esse pulso em nível zero, né? E como esse é um elemento de memória, quando o pulso termina, né, aquele flip-flop guarda aquele estado, né? E por isso que ele é um elemento de memória. Bom, aqui a gente tem um resumo, né, desse flip-flop. A tabela verdade, né, geralmente é apresentada dessa forma, ou seja, quando os set clear estão em nível alto, né, a saída é Q0, Q0 é o estado anterior, né? E aí, se você tiver o segundo caso aí, né, set igual a 0, clear igual a 1, a saída vai para 1 de qualquer forma, ou o contrário, né, set igual a 1, clear igual a 0, vai para 0. E 0 e 0, na verdade, é uma saída, é uma combinação inválida, né, que você não deve trabalhar nesse flip-flop, tá? Nesse caso, você pode ter resultados que você não tem como prever o que vai acontecer, né? Porque é um estado em que o flip-flop não é projetado para trabalhar, tá? Então, com entradas, duas entradas em zero, é como se você estivesse mandando o flip-flop ir para zero e para um ao mesmo tempo, tá? Então, esse tipo de LET não é utilizado nessa condição de entrada. Bom, a gente agora fala um pouco de sinais de clock, né, que vão ser usados em flip-flop síncronos, né? Esse flip-flop que a gente viu, como vocês estão vendo, não tem entrada de clock, certo? Ele tem duas entradas que a gente chama de entradas de controle, entrada set e entrada clear, né? E duas saídas. Mas a gente vai ver daqui a pouco os flip-flops síncronos, né? Então, a gente precisa só entender o que são sinais de clock, né? Sinais de clock são sinais, como eu já adiantei, né, periódicos, que estão sempre mudando de estado, certo? Ao longo do tempo, né, a gente chama sempre que a transição positiva é a borda de subida, ou seja, é a transição de 0 para 1,
A transição negativa é a borda de descida, o sinal de clock. E aí você tem basicamente dois parâmetros importantes, né, em termos de tempo, né, que é o Dutch cycle de um sinal desse e a frequência, né? Bom, a frequência todo mundo entende o que é, né? É o inverso do período desse sinal, é dado em hertz. E o Dutch cycle é simplesmente o tempo, a proporção de tempo que esse sinal está em nível 1, né? Então, você olhando essa forma de onda aí de baixo, né, a gente está vendo aí que tem um delta H. Durante delta H, o sinal está em 1. Então, basta você pegar delta H, dividir pelo período, né, e multiplicar por 100. Quer dizer, é o percentual de tempo em que o sinal está em nível 1. Então, quando a gente fala, ah, eu tenho um sinal de clock Dutch cycle 50%, significa simplesmente que ele tem um período onde o período é metade-metade, né? Metade do tempo ele está em 0, metade do tempo ele está em 1. Se você tiver um Dutch cycle acima de 50%, ele fica mais tempo em 1 do que em 0, e o contrário, ele fica mais em 0 do que em 1, certo? Na maior parte dos casos, mais comum é se utilizar sinais de clock de controle com Dutch cycle 50%, tá? Bom, então, a gente falou em clock, porque agora a gente vai mostrar que a gente pode construir, né? A gente pode ter um elemento que é um flip-flop síncrono, né? Ou seja, além das entradas de controle, a gente tem uma entrada de clock, uma entrada dedicada para clock, né? Ou seja, e com essa simbologia, né? Se você tem esse triângulozinho aí na entrada, né, do clock, significa que esse clock ele é ativo, né? Ele funciona, vamos dizer assim, na borda de subida. Tá? O que quer dizer isso? A gente vai ver melhor, mas quer dizer que digamos assim, ele ativa o circuito na subida do clock, não na descida. Então, assim, na descida não, ele não influencia em nada. É a subida que determina o que vai acontecer lá dentro, né? No caso da direita, quando a gente tem uma entrada de clock, né, como vocês estão vendo, uma bolinha na entrada, é só para indicar que ali você tem um clock que é ativado na borda de descida, né? Então, você tem que fazer toda a sua análise temporal, toda a sua simulação do circuito, observando a transição negativa, né, do clock, a transição de descida. Tá? Então, as entradas de controle, né, desse caso aí, determinam o efeito da transição ativa do clock. Ou seja, na transição do clock, né, esse circuito é como se esse circuito capturasse as entradas, né, e produzisse a saída que é definida, né, pela função dele. Né? Bom, também quando a gente fala de sinais de clock, a gente precisa conhecer, né, dois parâmetros temporais que são importantes, que é o chamado setup time e hold time. Tá? Isso em projetos de circuitos síncronos são parâmetros importantíssimos. Né? O setup time, né, é o que vocês estão vendo aí na figurinha da esquerda, ou seja, você tem uma entrada de controle e você tem uma entrada de clock, né, como é o caso desse flip-flop aqui. Então, vamos imaginar que você tem lá uma entrada de controle dessas aqui e a outra, a onda de baixo, é a entrada de clock. Né? O que significa o seguinte, como esse circuito ele é projetado, né, esse bloco, ele é projetado, digamos assim, para trabalhar a transição positiva do clock, né? Significa que na transição positiva, na entrada de controle, você tem que ter um sinal estável, ou 0 ou 1. Né? Você não pode provocar a transição do clock junto com a transição da entrada de controle. Né? Porque senão você causa uma situação em que a eletrônica ali dentro não consegue entender, não consegue processar se é 0 ou se é 1. Né? É uma coisa intuitiva de se pensar. Então, ou seja, esse caso aí, nesse exemplo, o que ele está mostrando é o seguinte: a entrada de controle deveria estar em 1, né? Eu queria que a entrada de controle estivesse em 1 para a próxima transição de clock. Então, vocês estão vendo que eu tenho que primeiro forçar a transição da entrada de controle para 1, a transição positiva da entrada de controle, e depois de um parâmetro, né, que é chamado TS, o setup time, é que eu posso ter uma transição de clock, para que esse clock reconheça a entrada de controle como 1. Certo? Então, ou seja, o setup time é aquele tempo em que o sinal de dado, né, o sinal de controle, tem que estar estável antes da transição do sinal de clock, né? Você não pode permitir que as transições sejam juntas, tá? Porque se a transição for junta, você não tem como garantir que o circuito vai funcionar, simplesmente isso, né? E do outro lado, você tem o chamado hold time, né? Que é o tempo que o sinal ainda tem que permanecer estável depois da transição do clock.
Então, o setup time e hold time são parâmetros relativos à transição do clock, ao instante da transição do clock, né? Ou seja, é o setup, é o tempo que a entrada tem que estar antes, estável antes da transição, e o hold time é o tempo que ela tem que permanecer estável depois da transição. Tá? Então, assim, todo projeto de circuito síncrono com FPGA, por exemplo, esses são parâmetros que aparecem em vários momentos no relatório de compilação da sua FPGA, do seu projeto. Então, vamos dizer o seguinte, vamos pegar um exemplo concreto para ficar mais claro. Imagina que eu tenho um conversor analógico digital, né, um barramento lá de 12 bits conectado a uma FPGA. Né? E eu tenho um sinal de clock externo que indica para a FPGA quando que ela tem que, digamos, capturar os dados desse barramento, que vem do conversor analógico digital. Tá? Bom, depois que você compilar o seu projeto, né, o projeto da FPGA, o projeto da lógica programável, né, uma das coisas que vão ser produzidas nessa compilação é o que eles chamam de relatório de compilação, né, o Compilation Report. E dentro desse Compilation Report, muito provavelmente você vai ter lá o setup time para todos esses pinos de dados, esses 12 pinos de dados, né? O compilador, ele interpreta que você está trabalhando com circuito síncrono, né? Por causa do seu projeto interno, né? Obviamente, do VHDL que você escreveu, e ele vai dizer para você, olha, o pino de dado no D0, por exemplo, tem um setup time de 5 nanosegundos. Então, significa que você tem que manter do lado externo, né, uma temporização de forma que esse bit de dados nunca transite com menos de 5 nanosegundos de distância da transição do clock. Certo? Então, isso é importantíssimo, e tanto com relação a pinos externos, que é o mais crítico, quanto a sinais internos. Né? Mas, em geral, a gente tem que prestar mais atenção com relação à interface para o mundo externo da FPGA, com relação a setup time e hold time. Bem, a gente tem então também aqui um flip-flop agora síncrono, né? Por exemplo, o SC. Eu posso ter um SC, que a gente já aprendeu, né, a forma dele é assíncrono, mas eu tenho o SC síncrono, né? Então, a única diferença é que você tem agora uma terceira entrada, que é a entrada de clock, certo? Bom, o símbolo dele está aí em cima à esquerda, né? E a tabela de funcionamento dele, a tabela verdade, está à direita aí em cima, né? É a mesma tabela verdade do outro flip-flop sem clock, só que você tem que interpretar o que está escrito aí embaixo da tabela, né? Ou seja, Q0 é o nível lógico da saída antes da borda de subida do clock. Né? A borda de descida do clock não gera nenhuma mudança na saída aqui. Então, quando eu encontrar um flip-flop desse tipo no projeto, ou eu quiser usar um flip-flop desse, né, você tem que saber analisar o diagrama temporal dos sinais, né, como está na parte de baixo aí da figura. Então, a parte de baixo aí a gente tem o sinal S, né, começa em 0, transita para 1, transita para 0, transita para 1 e pronto. E tem o sinal C também, né, produzindo um pulso ali depois do instante D. Bom, a terceira linha é o sinal de clock. E a última linha é o que a gente espera desse flip-flop na saída dele, né? Na saída Q. Então, o que a gente observa é o seguinte, ó, é o mais importante aí, né? Em relação ao flip-flop assíncrono. Esse é um flip-flop SC, né? Então, vamos dizer que ele é ou seja, a gente sabe que ele tem que manter 1, né? Quando a entrada S for para 0, certo? Oh, desculpa, for para 1. Esse aí é o flip-flop SC ativo em 1, tá? Ele é diferente do que a gente viu antes. Ou seja, esse aqui, vocês estão vendo lá em cima na tabela verdade, né? Que quando S é igual a 1, ele produz 1 na saída. Quando C é igual a 1, que ele produz 0. Então, ou seja, a entrada S, ela indo para 1, ela vai produzir o estado 7, né? Então, ou seja, se a gente olhar esse diagrama, a gente vai ver o seguinte. Em um certo momento ali, um pouco antes do instante P, né, o B de bola, tem umas letrinhas aí, mostrando, marcando os instantes de transição do clock, né? Mais ou menos em B, a entrada 7 foi para 1. É a primeira modificação que acontece na entrada desse flip-flop. E aí, se você olhar lá em Q, vocês estão vendo que a saída aqui não responde, né? Não responde por quê? Porque esse é um flip-flop síncrono.
Então, na verdade, ele só pode promover mudanças na saída, né, nas transições ativas de clock. Então, ou seja, quando você analisa um diagrama desse, né, digamos que o Q tivesse em branco, aí você tivesse que desenhar, né, saber a saída Q ao longo do tempo, né? Você só precisa analisar em cima das transições positivas de clock. E entre transições você não pode ter mudança, né? Então, ou seja, entre a transição A e a transição C, né, nada pode mudar, né? Ou seja, as coisas só mudam em cima das transições. Então, aquele S igual a 1, ele só vai ser, digamos assim, interpretado ou entendido pelo flip-flop no instante C, né? Ou seja, a primeira borda de subida de clock que encontra o sinal S em 1 é no C, no instante C. Então, você vê que no instante C, a saída Q vai para 1, ou seja, vai para o estado setado. Bom, aí o próximo instante que você vai olhar é o instante né? Ou seja, A, B, C, D, E. Isso, aí o E aqui está um pouquinho desalinhado aí, mas a próxima transição é no instante E. Aí no instante E, você olha novamente as entradas S e C e vê o que vai produzir na saída, né? Nesse caso, agora mudou, né? O S está em 0 e a entrada clear está em 1. Então, no instante E, né, ele vai para o estado resetado, já que as entradas são ativas em 1. Certo? E assim por diante. Então, ou seja, a saída Q, ela só pode mudar de estado nas transições positivas de clock. Esse que é como funciona o flip-flop síncrono, né? Bom, eu não vou gastar muito tempo, mas outro flip-flop muito importante é o flip-flop JK, tá? A diferença em relação ao SC, né, a única diferença é esse último caso, onde você tem as duas entradas em nível 1. Tá? No caso do flip-flop SC, a gente viu que a gente não poderia botar as duas entradas ativas ao mesmo tempo. No caso do flip-flop JK, você pode usar essas duas entradas ativas, né? O que vai dizer o seguinte: se você tiver JK igual a 1, né, a sua saída ela vai comutar, ou seja, ela vai mudar de estado, né? Se você tiver JK igual a 0, né, a saída mantém o que tinha anteriormente, e o J seria o nosso set, né? Então, se o J for para 1 e o Q em 0, a gente tem o estado flip-flop nível alto. Se a gente tiver o J em 0 e o K em 1, o flip-flop estará em nível 0, né? Então, é como se fosse o J é o set e o K equivale ao clear, né? Sendo que agora a gente pode usar as quatro combinações nas entradas. Bom, para se analisar esse diagrama, né, a mesma coisa que eu fiz no slide anterior, né, basta a gente entender que, olhando o desenho desse flip-flop JK, ele é um flip-flop JK síncrono com a transição positiva do clock, né, pela simbologia que eu mostrei para vocês. Então, ou seja, basta você analisar, né, o que está na entrada desse flip-flop em todas as transições positivas do clock, e aí você tem como saber o estado da sua saída. Ops. Não sei por que a barrinha está. Clicar aqui só para. Ok. Travou aqui. Só um momentinho. Mexer aqui, travou a minha tela. Travou. Bom, então esse aqui era o flip-flop JK síncrono, né? E aí eu mostro algumas aplicações, né? Assim, por exemplo, o que você pode fazer com o flip-flop JK, assim, de mais imediato? Você pode construir um registrador de deslocamento, que a gente chama, né? Um shift register de 4 bits com flip-flop JK, né? Basta você ligar os flip-flops em série, né, como está mostrado aqui na figura à esquerda, né? Aí você tem uma entrada de dados, e à medida que você vai aplicando pulsos, né, de deslocamento, que na verdade é o sinal de clock, né, ele é comum a todos os flip-flops, né? Essa entrada D, né, ela vai sendo propagada, né, de um flip-flop para o outro, né, e vai tendo essas formas de onda que vocês estão observando aqui, né?
em x3, x2, x1 e x0, que são as saídas do flip-flop JK, ou seja, ele vai propagar o que está na entrada D. Então, ou seja, em T1, né, ele funciona na borda de descida, né, esse circuito, porque a gente tem a bolinha lá no clock. Então, em T1, ó, o data in estava em 1. Então, acontece, o primeiro flip-flop vai para 1, né? E esse 1, na verdade, né, ele vai se propagando, né, mesmo que depois ele vá embora. Então, ou seja, em T2, né, você tem o x3 indo para 0, né? Em T3, ele vai para 1 de novo. Então, como é que você tem que analisar esse circuito? Primeiro, você tem que desenhar, né, todo o diagrama, as transições, o x3. Né? A partir do x3, você tem como desenhar o que vai acontecer no x2, porque a entrada do flip-flop 2, né, é o próprio x3, e assim por diante até o x0. Né? Então, o que acontece é que ele está propagando esse dado aqui, né, ele está deslocando esse 1 aqui inicial, vocês estão vendo, para a direita, né, ao longo do tempo. Bom, outra aplicação, né, importantíssima de flip-flops é a construção de contadores. Então, aqui a gente tem um contador binário, né, de 3 bits, né, que em eletrônica a gente chama contador de módulo 8, porque tem 8 valores possíveis na saída, né, de 0 até 7, certo? E a gente pode construir, uma das formas, né, tem várias formas de construir um contador desse, mas uma das formas é usar essa daí, três flip-flops JK conectados dessa forma, ou seja, o clock de entrada, na verdade, né, aquele pulso de clock, ele é aplicado primeiro somente no primeiro flip-flop, lá o flip-flop 0, né? E a saída do primeiro flip-flop, ele é, na verdade, o clock do segundo, né, o 1. E a saída Q1 é o clock do terceiro, o flip-flop 2. E se você observar, né, se você propagar esse clock ao longo do tempo, os três flip-flops, vocês vão vendo que cada flip-flop desse está dividindo, né, a frequência do clock de entrada dele. Reparem que as entradas dos flip-flops JK estão todas em 1, né? Então, nesse funcionamento aí, nesse projeto, todas as entradas estão em 1 permanentemente. A única coisa que você precisa é aplicar os pulsos de clock, né? E aí, o que vai acontecer? A gente está nesse caso aqui, né? Ou seja, entrada JK em 1, a saída sempre comuta, né? Independente do que está na entrada. Do que acontece. Então, ela vai comutar. Então, ou seja, o Q0 lá, primeiro que você vai ter que trabalhar, né? Você vai desenhar. Então, ou seja, a cada transição do pulso de clock, o Q0 comuta. Então, acaba que você tem em Q0, na verdade, o sinal de clock com a frequência dividida por 2. Né? Como o sinal Q0 é o sinal de clock do segundo flip-flop, do meio, né? O segundo flip-flop vai dividir a frequência de novo, só que vai dividir a frequência do Q0 por 2. E o terceiro flip-flop vai dividir a frequência de Q1 por 2, né? Como vocês estão vendo aí embaixo. E aí, se a gente olhar as saídas Q0, Q1, Q2, né? Como se fosse um dado binário de 3 bits, né? Ou seja, onde Q2 é o mais significativo, né? Então, você tem Q2, Q1, Q0, na verdade, você vai ver que a gente tem exatamente um contador crescente, né? 000, 001, 010. Basta a gente olhar na vertical, né, o valor das três saídas dos flip-flops. Né? Onde o Q2, na verdade, é o flip-flop que mais demora a mudar de estado. Então, ele é o nosso MSB, né? O bit mais significativo aí do contador. Bom, esse contador, ele é ininterrupto, né? Como não tem aí mais nenhum pino de controle, se você ficar aplicando pulso de clock, ele vai chegar no último valor possível, né? 7, 1, 1, 1, e vai resetar automaticamente e vai continuar contando, né? Vai voltar a contar. Então, depois o 7 vai para 0, depois vai para 1, vai para por diante, e assim continua. Tá? Basta propagando os sinais de clock. Bem, aí a gente chega no flip-flop tipo D, que é o mais simples de todos, porém é super importante para o projeto de circuitos sequenciais, né? Circuitos síncronos. O flip-flop tipo D, eu mostrei antes já, né? Lá no início da aula hoje. Então, ele tem uma entrada de dados, entrada B, a entrada de clock e a saída Q, né? Você pode ou não pode não ter a saída Q barra, né? O importante é a saída Q, né? O Q barra é optativo. Então, a tabela verdade dele é simplesmente o que está à direita aí, ó. Ou seja, na transição do clock, ele copia a entrada D para a saída Q. Então, ou seja, na verdade, ele é um elemento de sincronismo, né? A entrada D, ela pode estar variando em qualquer instante, mas a saída Q,
ela só vai variar nas transições de clock. É isso que esse flip-flop faz, né? E como a gente está vendo aí nesse diagrama de tempo aí embaixo, né? Ou seja, o D está mudando de estado aí aleatoriamente, né? Em alguns instantes aí aleatórios. Mas você tem um sinal de clock periódico, né? E aí a saída Q, né? Ela está lá sempre síncrona, as transições dela estão sempre síncronas com as transições positivas do clock. Então, ou seja, ele é um dispositivo de sincronismo. Ele pega um dado que muda de estado aleatoriamente e sincroniza esse dado com esse sinal de clock aí, com a borda positiva nesse caso. Você pode construir um flip-flop com a transição negativa do clock também. Então, esse é o flip-flop que a gente chama flip-flop D. Bem, e aí eu mostro agora para vocês primeiro contato aí de vocês no curso com um projetinho em VHDL, né? VHDL vai ser a linguagem que a gente vai usar no curso, né? Vai começar a aprender amanhã, ou hoje talvez, não sei se der tempo, que é a linguagem descritiva de hardware que a gente vai usar para projetos com FPGA, tá? As duas mais importantes linguagens hoje, desde sempre na verdade, é o VHDL e a outra chamada Verilog, tá? Nesse curso a gente vai usar o VHDL. Então aqui eu tenho à esquerda o código VHDL que construiria, né, que iria sintetizar um flip-flop D dentro de um FPGA, né? Um flip-flop D com transição positiva de clock, tá? Então, assim, só para a gente vai explorar bastante o VHDL, mas para já dar uma rápida introdução aqui, né? O VHDL, vocês estão vendo aí, eu separei em três partes bem importantes, que é a primeira parte, é a parte onde você tem declaração de biblioteca e pacotes, né? Em VHDL, a gente fala pacotes, teria um equivalente em outras linguagens de programação, que seriam mais ou menos bibliotecas, né? O equivalente mais ou menos à biblioteca. Então, você tem lá a biblioteca, na verdade, I3E e os pacotes, né? No caso aqui, tem esse 1164. Então, essa é a declaração onde você tem as bibliotecas que você usa. Bom, a segunda parte do código, a gente define a interface desse projeto, ou seja, os pinos de entrada, os pinos de saída. Tá? Em VHDL, isso é chamado entidade. Então, você tem um entity, aí vem o nome do projeto que você quer dar, ou seja, um nome arbitrário. Eu chamei aqui de DFF, e aí tem uma sintaxe própria, ou seja, entity DFF is, depois você tem que colocar port, e aí você tem a declaração das entradas e saídas do projeto. Tá? Então, para construir um flip-flop D, né, um projetinho mínimo, né, muito simples, a gente tem nesse meu flip-flop aqui a entrada de controle, né, entrada D, a entrada de clock, eu estou chamando de CLK. E eu tenho uma entrada, essa que eu não tinha mostrado ainda, uma entrada de reset, né? Um reset assíncrono que leva a saída para zero a qualquer instante. Então, tá lá, eu declaro essas três entradas, vocês estão vendo aí que está aparecendo in stdlogic. Ou seja, o in quer dizer que ela é uma entrada, né? E stdlogic é o padrão que você vai usar. A gente vai ver isso mais à frente, né? Bom, na outra linha, aí na linha 7, vocês estão vendo a declaração da porta de saída, que é o Q. Né? E aí, end FF, você termina a entidade dele, você termina de declarar a interface desse projeto, né? Os pinos. Bom, e a terceira parte, né? A última parte, é o que a gente chama de arquitetura em VHDL, onde você descreve o funcionamento do seu circuito, né? O comportamento, o que que ele vai fazer, o que que esse circuito faz. Então, a gente, né? Architecture Behavior é um nome arbitrário, of DFF, aí você faz referência à entidade que você criou acima. E depois is e vem o begin, né? Aí aqui dentro, entre o begin e o end behavior, é tudo que você tem que colocar no seu projeto, né? Entre a linha 11 e a linha 20. Perdão. Bom, esse projeto. Ele tem que usar uma estrutura em VHDL que a gente vai aprender mais à frente, que é chamada processo, né? Que é utilizada justamente para projetos síncronos, né? Ou sequenciais, vamos dizer assim. Bom, então na linha 12, o que eu estou dizendo aí é o seguinte, né? Eu estou criando um processo e ele vai, digamos assim, ele vai ser ativado, ele vai ser executado pelo circuito
quando houver uma mudança ou no sinal clock ou no sinal reset, tá? Que são os sinais que aparecem aí entre parênteses logo depois da palavra-chave process. Ok? Bom, então, ou seja, a primeira coisa de entender processo é isso, é que o processo ele só é executado, né, dentro de um FPGA, de um circuito em FPGA, quando um dos sinais aí nessa listinha dentro do parênteses aí é mudar de estado. Enquanto esses sinais ficarem constantes, o processo não é executado. Certo? Bom, e aí dentro do processo eu coloco uma estrutura if, né, que aí todo mundo entende, bem intuitivo, né? Ou seja, if, se o reset for igual a 1, então a minha saída aqui vai receber 0, né? Caso contrário, se houver um evento em clock, ou seja, uma mudança de estado em clock, e essa mudança levar para clock igual a 1, então a saída aqui recebe o que está na entrada D, que é justamente o comportamento do flip-flop tipo D que eu acabei de. A gente viu minutos atrás, né? Então, ou seja, termina o if, termina o processo, esse é o projeto. O importante aqui dizer, por exemplo, primeira coisa, né? Esse reset que a gente diz é um reset assíncrono. Vocês estão vendo que ele não depende do sinal clock. Então, ou seja, digamos que a gente ligou o circuito, o reset está em zero. Está acontecendo qualquer coisa lá, não importa. No momento que o reset for para um, independente do que esteja acontecendo antes, tá? A saída vai para zero. Por quê? Porque é a primeira condição que eu peço. Certo? Dentro do processo. Se o reset é igual a 1. Então, a gente diz que esse reset ele tem a maior prioridade dentro desse projeto, né? Ele tem mais prioridade do que o clock, né? E ele é assíncrono, né? Ele independe completamente do clock. Então, o resto só funciona se o meu reset estiver em zero, que é o estado, vamos dizer assim, inativo, né? Você não quer aplicar o reset. Certo? Então, ou seja, o reset ele tem prioridade sobre qualquer outra coisa aí nesse projeto. É o que a gente chama de um reset assíncrono. Se o reset for zero, aí sim, aí ele vai testar se houve uma transição positiva do clock. Em VHDL, essa combinação de duas condições aí, o clock event e clock igual a 1, né? Se eu colocasse clock event e clock igual a 0, eu estaria representando uma transição negativa, né? De 1 para 0. Se eu coloquei clock event e clock igual a 1, eu estou dizendo que isso é uma transição positiva. Então, se essas duas condições retornarem verdadeiro, né? Aí sim, a saída Q vai receber o que está na entrada D. E aí você tem o flip-flop funcionando. Ou seja, você sincronizou a saída com a entrada D. Então, assim, esse é um projetinho de exemplo aí, só para a gente começar a ver como é que é o VHDL, né? Que é um projeto em VHDL. Se vocês pegarem esse projeto, colocarem na ferramenta e compilar, ele vai gerar um flip-flop tipo D, né? Que, digamos assim, simbolicamente seria esse desenhozinho da direita aí, dentro da FPGA, tá? Bom, o flip-flop tipo D, né? Aqui está a primeira aplicação dele, né? A importância dele em um projeto de eletrônica digital. Ou seja, ele pode ser usado para transferir dados de forma paralela. Então, digamos que a gente tenha um circuito combinacional, né? Que está representado aí à esquerda, com três saídas, X, Y e Z, né? Só que eu preciso que essas saídas estejam síncronas, né? Um certo clock externo que vem do meu circuito. Então, eu vou colocar em cada saída dessa, né? Em X, Y e Z, eu vou simplesmente colocar um flip-flop tipo D e os três flip-flops conectados no mesmo sinal de clock, que é esse transfer aí, né? Significa que agora eu tenho em Q1, Q2 e Q3, né? O que eu tinha em X, Y e Z, só que síncrono com a transição negativa desse sinal transfer. Certo? Então, ou seja, isso é o que está escrito aí em verde, né? É o princípio fundamental de operação de circuitos síncronos. Ou seja, as coisas são sempre sincronizadas através de flip-flops tipo D com algum sinal de clock, né? Nada acontece fora desse sincronismo, tá? Bom, uma coisa importante a gente falar sobre flip-flops síncronos, né? É que eles sempre têm, em termos físicos lá no hardware, atraso de propagação. Sempre vão apresentar atraso de propagação, né? E como é que isso é medido, né? É medido sempre em relação à transição do clock. Na verdade, um instante de 50%, né, entre 0 e 1 do clock. Então, vocês estão vendo aí na figura da esquerda,
né, um sinal de clock, né, transitando de 0 para 1, aí você pega o ponto, né, de meia, metade da amplitude, aí 50% da amplitude final, e o tempo que levar desse instante até metade também da transição da saída Q é o que a gente chama de um flip-flop de TPLH, que é o atraso de propagação de nível baixo para nível alto, né? Então, é o PLH, né, é meio óbvio, é propagation low to high. Certo? Então, ou seja, isso é uma medida importante que todo flip-flop apresenta e que vai limitar a frequência máxima de operação do seu circuito. Né? Quanto maior esse TPLH aí, mais lento é o flip-flop, né? Mais tempo ele demora para responder. E, obviamente, você vai ter uma frequência menor de operação. O caso da direita é quando a gente tem a transição de saída de 1 para 0. Né? Agora é um outro exemplo. Ou seja, a minha saída aqui estava em 1, na transição, ela, né, em função das entradas, ela vai para 0. Então, de novo, entre a metade da transição do clock e a metade da transição, né, agora de 0 para 1, de 1 para 0 do Q, a gente tem um parâmetro que a gente chama de TPHL, ou seja, propagação, tempo de propagação de alto para baixo. Né? Não é programação, né? Está errado aí, né? Atrás de programação, é atrás de propagação. Tá? Eu peguei essa figura de um material didático, de um livro, e veio errado, só agora que eu estou vendo. Então, é atraso de propagação, né, de alto para baixo. Por isso que é TPHL, Propagation High to Low. Então, ou seja, importante guardar desse slide. Todo flip-flop apresenta esse atraso de propagação. Ou seja, ele demora um tempo para responder à transição do clock. Tá? Bom, tem uma pergunta aqui, mas a gente já vai parar para responder. Eita, sempre que eu faço isso, trava. Bom, então, agora são 12h20, né? Como a gente fez ontem. Eu vou dar um intervalo agora bom, depende se tiver perguntas. Não sei se o Jaime pode me ajudar agora. Não sei. Só tem a pergunta do chat, professor. Só do chat, né? Do Leroy. Tá, deixa eu ver aqui. Cadê o chat? Bom, o Leroy, ele está perguntando o que caracteriza o TPLH e o TPHL no circuito. A fonte geradora do clock ou as características do FPGA. Exatamente. Bom, o que caracteriza, não é o clock. Tá? O que caracteriza esse atraso, o que impõe esse atraso, é a própria FPGA. Ou seja, o clock, na verdade, tem parâmetros que são importantes. Por exemplo, tem parâmetros de trepidação das transições, mas não é isso que define o atraso de propagação de flip-flops. O que define é o flip-flop sintetizado dentro da FPGA, né? Então, ou seja, são as características realmente da FPGA, como esse flip-flop foi construído lá dentro, né? E você tem transistores, tem conexões, né? Os transistores têm tempo de chaveamento, as conexões entre eles têm tempo de propagação dos sinais, e aí você soma tudo isso e isso vai produzir esses atrasos, tanto TPLH como TPHL. Tá? Então, esses atrasos eles são função unicamente do flip-flop sintetizado lá dentro da FPGA e não do clock, né? Não tem relação com clock, com cristal, é como foi perguntado. Ok. Bem, então, pessoal, vamos dar 5 minutos só, né, para a gente aproveitar bem o tempo. Então, são 12h21 aqui no meu relógio, 12h22. 12h25 eu retorno, tá? Para a gente ter um tempo de beber uma água aí.
Olá, pessoal. Vamos retomar aqui a aula. Bem, então terminei falando do atraso de propagação, né? Flip-flop síncrono. Aqui tem uma outra aplicação, né, de flip-flop tipo D, onde a gente tem um flip-flop tipo D sincronizando a transmissão de um sinal de clock. Tá? Ou seja, você tem uma porta AND, né, que recebe como entrada o próprio sinal de clock, e como a outra entrada, uma saída controlada por uma chave, né? Só que essa saída, essa entrada é controlada por uma chave e um flip-flop tipo D na sequência, né? Então, ou seja, somente quando a chave vai para 1, né? E depois a primeira transição do clock, né? A gente vai ter a saída Q aí do flip-flop igual a 1, né? E aí a saída X vai depender unicamente das transições do sinal de clock. Então, você tem aí dentro, aí embaixo, vocês têm o resultado desse circuito aí, né? O que que esse circuito, quer dizer, você teria o sinal de clock, digamos assim, habilitado somente dentro de uma janela, e você não teria nenhum pulso, digamos assim, pela metade, por exemplo, né? Isso é um circuitinho garante que você vai ter ciclos completos, né? Semiciclos completos do sinal de clock, pulsos completos dentro de uma janela de tempo controlada por uma chave. Outra aplicação é transferência serial de dados, né, de um registrador X para um registrador Y. Aí lembra muito aquele shift register, né? Só que aqui, em vez de com JK, é com flip-flop tipo D. Então, você tem aqui, imaginem que esses três flip-flops tipo D da esquerda, né, eles formam o que a gente chama de um registrador X. Ou seja, é um dado, né? É uma memória com 3 bits, né? Os bits são X2, X1 e X0, né? E aí você quer transmitir, né, esses 3 bits para um outro registrador Y, tá? Uma forma de você transmitir é a transferência serial, vamos dizer assim, né? Então você faria a conexão desses três flip-flops à esquerda, né, que é o registrador X, com os três à direita, mas tudo em série, um em série com o outro, né? E aí você precisaria de 3 pulsos de clock completos, né, para você propagar, né, tudo que está em X2, X1 e X0 para Y2, Y1 e Y0. Ou seja, a cada pulso de clock, né, cada transição negativa aí, vai acontecer o que está nessa tabela verdade aí embaixo. Ou seja, o que está em X2, né, vai propagar o X1, o que está em X1 propaga o X0. Ou seja, as saídas dos flip-flops vão sempre sendo propagadas para a direita, né? Então, depois de 3 pulsos, você vai ter exatamente aquele padrão que está aí no exemplo, né, 101, vai estar agora no registrador Y, né? 101 lá em Y2, Y1, Y0. Ou seja, você vai propagando um a um, né, da esquerda para a direita, se você conectar esses 6 flip-flops dessa forma. Bom, aqui um outro exemplo, né, de uso de flip-flop D, que é, por exemplo, você ter um microprocessador querendo transferir dados para algum outro dispositivo, algum registrador externo, né? Então, você tem lá o barramento de dados do microprocessador, né? 4 bits ali, D3, D1, D2, D1, D0. Você tem lá em cima o barramento de endereços, né? De A8 até A15, nesse caso, sendo usado. E você tem essa saída CP, né? A saída CP é justamente a saída do microprocessador, que você vai usar como, digamos assim, pulso de clock para os registradores, né, os flip-flops D na saída. Então, ou seja, o que está presente no barramento de dados desse microprocessador, né, está aplicado nesses 4 flip-flops tipo D da saída, né? Só que isso só vai ser copiado, né, para X3, X2, X1 e X0, né, no momento em que você tiver um padrão correto aqui nas linhas de endereço, né, de forma que a saída da porta 1 seja 1, e depois também que o CP acontece um pulso positivo, ou seja, de 0 para 1, de 1 para 0, né? Ou seja, se você tiver essas duas condições, né, o que está no barramento de saída de dados do microprocessador vai ser copiado para a saída desses 4 flip-flops tipo D. Ou seja, você registra esses dados, né, para esse endereço correto, para esse endereço específico e no instante desse pulso CP, tá? Bom, o endereço é fácil, né? Ou seja, o de A9 até A15, né, essas linhas teriam que estar todas em 1, e a linha 8 teria que estar em 0, né? Ou seja, porque tem um inversor aqui. Aí, invertendo a 1, aí você teria 1 na saída da porta 1,
E aí sim o CP pode propagar através da porta 2 e registrar os dados nesses quatro flip-flops tipo D. Bem, aí eu repito aqui, né, ó, aquele elemento, bloco lógico, né, que a gente chama também de elemento lógico, logic element, da família Cyclone 4, né, da Intel, que hoje comprou Altera. Vocês estão vendo lá, né, eu já tinha mostrado esse bloco lógico, e lá na saída dele você tem exatamente um flip-flop tipo D, né, que recebe na dado a entrada de dados dele, vem lá daquela do cap table, né, passando aqui por uma lógica de clear, de sincronismo, de carga, né? E esse flip-flop, bom, ele tem um sinal de clock, né, que vem aqui de baixo, e ainda tem dois sinais de controle aqui, que é um sinal de enable A, né, que vem lá de baixo, e um sinal de clear, né, um sinal de clear assíncrono, né, que vem dessa lógica aqui, asynchronous clear logic, né, que pode limpar a saída dele a qualquer momento. Tá? Então, ou seja, o flip-flop tipo D é tão importante que ele é um dos elementos, né, que estão dentro de um elemento, de um bloco lógico de FPGA, né? Porque ele é o cara que serve para sincronizar as funções lógicas, né? A lógica combinacional. Bem, aqui mais algumas implicações. A gente tem um registrador de deslocamento em anel de 4 bits, tá? Ou seja, de novo, quatro flip-flops tipo D em série, sendo que o mais à direita, tá vendo? A saída dele está ligado de novo na entrada lá do primeiro. Então, você tem um tipo de circuito que, em anel, que fica propagando, né, a condição inicial sem fim, né, desde que você tenha sinal de clock. E lá embaixo à direita, a gente vê uma coisa que é chamada diagrama de máquina de estado, né? Então, ou seja, se você tiver, por exemplo, assumir que o estado inicial é 1000, né, na primeira transição de clock, a máquina vai para 0100, né, vai para o estado lá da direita. Na próxima transição, vai para 0010. Na próxima, vai para 0001. E na quarta transição, volta para o primeiro estado, né? Então, isso é o que a gente chama de registrador de deslocamento em anel. E, bom, eu fiz também aqui, apresentei aqui um código em VHDL que a gente poderia, né, tentar usar para sintetizar esse registrador em anel num FPGA, né? Então, ou seja, é um circuito que só tem, né, na verdade, quatro saídas, que dizemos, são as saídas desses quatro flip-flops, né, Q3, Q2, Q1, Q0, e uma entrada que é o sinal de clock. Então, está aqui, né, tem a entidade, esse projeto aqui não está completo, né, está faltando aqui o library, o use, tá? Então, ainda teria que acrescentar aqui a questão das bibliotecas. Mas você tem lá, primeiro, a interface, né, o entity, né, declarando os pinos de entrada e de saída, e depois a arquitetura, né? E dentro da arquitetura, de novo, estou usando um processo, que é um circuito síncrono. Então, via de regra, em VHDL, a gente constrói um circuito síncrono utilizando processos. E dentro desse processo, a gente tem uma lógica aí que, se essa variável interna aqui, né, de 4 bits, se do bit 3 ao bit 1 for tudo zero, então esse ser-in, né, esse sinal interno aqui, recebe 1. Isso aqui é para dar o que eu estou falando de alto início, ou seja, considerando esse exemplo aqui, né, ou seja, em algum momento tem que ter um na entrada, tá? Que é o que aconteceu aqui, ó. Né, a primeira linha aqui, que é 3, ó, ela estava em 1, quando todas as outras estavam em 0. Então, na primeira transição de clock, tá vendo? O primeiro flip-flop já mostrou o Q3, então o Q2 foi para 1, certo? E o Q3 foi para 0. E aí tudo começa dessa forma. Então, a gente tem que colocar esse 1 aqui. Digamos assim, forçar esse 1 no início. E é o que eu faço aqui com esse if, né? E depois o segundo if é o if que vai vai justamente sincronizar, né, as saídas com o clock, com a transição positiva de clock, tá? Fazendo deslocamento para a direita desse sinal. Bem, agora a gente entra naquela parte de que eu falei de elementos básicos, né? Assim, quer dizer, um pouquinho menos básicos, né, que as portas. Vamos dizer que em eletrônica digital a gente pode dizer que os mais básicos de todos são as portas, mas depois a gente tem uns elementos, uns blocos intermediários, né? Então, o primeiro que a gente vê é um decodificador, né? O que que faz um decodificador, né?
O decodificador pode ser usado para decodificação de endereço, né? Uma série de coisas, né? Mas principalmente é muito usado para decodificação de endereço, de endereçamento, em um sistema microprocessado, né? Então a gente tem aí um bloco que você tem N entradas, entradas, né, A, o que te permite 2 elevado a N códigos de saída, de entrada possíveis, né? Então na saída você tem M saídas, ou seja, a saída funciona da seguinte forma: uma saída vai estar em nível alto, né, para que vai corresponder ao código binário da entrada. Então, ou seja, se eu aplicar todo mundo zero na entrada, né, a saída O0 vai estar em 1, enquanto todas as outras vão estar em 0. Se eu aplicar 1 na entrada, ou seja, 0, 0, 0, 0 e o A0 igual a 1, né, o A1 vai para 1, né, enquanto todas as outras vão estar em 0. Ou seja, ele decodifica, ele pega o código binário, né, que está aplicado na entrada e ele ativa a saída correspondente àquele código, né, em termos de numeração. Esse que é um decodificador. É claro que o decodificador, ele pode ter a saída ativa em 0 ou em 1. Né? Nesse caso aqui, ele trabalha com as saídas ativas em alto. Então, ou seja, o código é ativa a saída, então aquela saída vai para 1, enquanto as outras têm que ficar em 0. Mas você pode ter o contrário também. Bom, um decodificador 3 para 8, né? Ou seja, se você tiver um decodificador 3 para 8, é aquele caso que você tem três entradas, né? Esse barramento A aqui tem três entradas e tem que ter, obviamente, 8 saídas, são as 8 possibilidades de código na entrada, certo? E a tabela verdade dele está embaixo. Ou seja, se você aplicar CBA, né, aplicar 0, 0, 0, vocês estão vendo lá que a saída 0, né, vai para 1, enquanto todas as outras saídas vão estar em 0. Se você aplicar 0, 0, 1, a saída O1 fica em 1, enquanto todas as outras estão em 0, né? Então, ele é construído bem simples, né? Você só precisa usar aí porta Zen, porta end e porta inversora, e com isso você constrói um decodificador 3 para 8. Bom, agora vamos pro inverso dele, né? O codificador, né? O codificador é aquele que pega digamos assim, você ativa, né, uma entrada, uma das entradas, né, e você vai ter o código binário correspondente na saída. Então você tem aí as entradas A, né? São M entradas com apenas uma em nível alto de cada vez. E aí você vai ter o código correspondente de N bits na saída, né? Então, se você botar o A0, né, em nível 1, por exemplo, e todos os outros As aí em nível 0, né, você vai ter o código tudo zero na saída, né? Se você botar o A1 igual a 1, você vai ter lá o código 1, ou seja, o A0 vai estar em 1. Bom, aqui eu tenho um exemplo de um codificador octal para binário, né, que é o inverso daquele decodificador 3 para 8. A gente, claro, pode construir um codificador 8 para 3. Então, tem aí 8 inputs, né, e as três saídas, né, o A0, O1 e o A2, né, e a tabela verdade de funcionamento dele. Bom, o terceiro bloco importante que a gente tem em eletrônica digital é o multiplexador, né? Esse, inclusive, ele está presente lá no. No, na célula, né? Na célula da FPGA, no elemento lógico da FPGA, né? O multiplexador é aquilo que é uma chave, né? Ou seja, com várias entradas e uma saída. Então você seleciona qual entrada está conectada àquela saída, né? A saída Z. Então nesse caso aí, no desenho que está aí apresentado, a gente tem as entradas I, né? I0 e 1, até IN, né? Entrada de dados. E você tem uma saída Z, né? E além disso, você tem uma entrada, obviamente, controle, que a gente chama de entrada de seleção, que vai escolher, né? Vai fazer qual das entradas está conectada na saída, né? Ou seja, o código da entrada de seleção determina qual entrada é transmitida para a saída Z, né? Então, ou seja, somente uma dessas entradas vai estar fisicamente conectada à saída Z. Então, isso é o multiplexador, né? Essa é a forma, vamos dizer, mais simples de você construir um multiplexador a partir de porta lógica, né? A gente tem aí quatro portas, né? Duas ENDs, uma OR e uma NOT, né? Com isso aí a gente tem aquela função ali, né? Aquela função lógica ali Z, né? Igual a I0, END S barra, mais I1, END S, né? E a tabela verdade está ali. Ou seja, se a entrada de seleção, né, tiver em zero, o Z, na verdade, vai receber a entrada I0. Se a entrada S de seleção tiver em 1, a saída Z vai receber o que está entrando no I1. Certo?
Na verdade, quem faz a função de chave aí são as portas 1 e 2, né? As portas ends. Ou seja, a porta end ela sempre funciona como uma chave, né? Se você aplicar um em um terminal, né, o outro vai comandar, digamos, a saída. Se você aplicar zero, não importa o que está no outro, a saída vai ser sempre zero. Então, a porta end ela é muito comumente usada, né, como uma chave. Bom, aqui um multiplexador de 4 entradas. Ou seja, aqui a gente tinha um de 2, a gente pode ter um de 4, né? É claro que acaba sendo sempre um base 2, né? Porque a gente tem, é um sistema binário, então a gente tem, se tiver uma entrada de seleção, eu tenho duas entradas possíveis. Duas entradas de seleção, eu tenho 2 elevado a 2. Tem 4 entradas possíveis. E assim por diante, né? Então, aí é a mesma coisa que o outro, só que eu tenho 2 entradas de seleção e 4 entradas de dados. Então, esse é o multiplexador de 4 entradas. Bom, e todos esses blocos podem ser feitos em VHDL, assim, em poucas linhas, né? E sintetizado no FPGA, né? Isso que a gente vai ver mais à frente. Bom, outro bloco que a gente vê, óbvio, é o parceiro do multiplexador, o inverso, que é o DEMUX, tipo, DEMUX, né? O demultiplexador, onde, na verdade, você tem uma fonte de dados, então você tem uma entrada, um bloco com uma entrada, né? Uma entrada de seleção e várias saídas, né? E aí, essa entrada vai ter conectada na saída que está selecionada lá pela entrada de seleção. Né? Exatamente como está mostrado aí no desenho. E aí, a gente pode construir um demux, né, de 1 para 8. Opa, acabamos aqui o primeiro arquivo do curso. Deixa eu pegar o próximo. Eu estava até conversando com o monitor de hoje, Jaime, né? Depois da aula de hoje, vou ver se até o fim do dia eu consigo colocar o arquivo até esse momento. Exatamente esse arquivo que a gente terminou agora, é um arquivo só, um PDF do curso lá no site da escola, tá? Vamos ver se eu termino, passo isso hoje. Bom, pessoal, então, se a gente seguir aqui o que eu tinha falado, né, com esse demultiplexador 1 para 8, vou botar lá no meu roteiro. A gente termina essa parte de elementos básicos, né? Estou faltando aqui comparadores, tá? Acabei não colocando, mas não é tão relevante, não. Então, a gente terminou essa segunda parte aqui de elementos básicos. Agora, a gente vai partir para a descrição do que é FPGA, dessa tecnologia, né? E, por último, a VHDL, né? Também ficou faltando uma parte de FPGA aqui nesse roteiro. Esse roteiro ficou meio capenga. Tem que fazer uma revisão. Então, a gente vai ver agora a parte de FPGA, depois VHDL. E depois vocês vão ter vou tentar ainda amanhã, para não ficar em cima da hora, né? Mostrar para vocês a ferramenta de projeto, né? De VHDL para FPGA, como que usa a ferramenta. E aí, a partir de amanhã, vocês já podem, no computador de vocês, irem treinando e verificando, fazendo tutorial para entender como é que funciona a ferramenta, né? Para chegar lá na sexta-feira, a gente ter uma coisa legal para mostrar em termos de simulação, né? E vocês tirarem suas dúvidas. Bom, então aqui a gente já vai entrar na parte de lógica programável, né? Então, isso aqui são algumas referências que eu costumo mostrar sobre essa parte lógica programável e VHDL, né? Ou seja, FPGAs e VHDL. Então, esse primeiro aqui é um livro, né? Já é antigo até, aí tem 25 anos, mas é um livro legal, legalzinho, bom, introdutório, VHDL Made Easy. Tem esse Digital Design aqui do Wakeley, muito bom, de 2006. E o que eu mais gosto, que é esse terceiro aqui, eu usei bastante para montar os cursos e tal, que é Fundamentos de Lógica Digital com VHDL.
Esse é bem interessante porque ele apresenta, né? Ele ensina eletrônica digital e a partir de um certo momento ele começa a dar exemplos com VHDL e aí depois entra de vez no VHDL. Tá? Mas esse é um livro bem grande, extenso e nenhum desses livros, aí, infelizmente, tem tradução. Então, bom, tem esse último livro aqui. E hoje, claro, né, a gente está em 2021, todo mundo sabe que a internet está recheada de material. Então, assim, um dos lugares que a gente que tem muito material de confiável, né, vamos dizer assim, são os próprios sites dos fabricantes de FPGA, né? Bom, os dois maiores fabricantes, em 2000, mais ou menos, era Intel, era Altera e Xilinx, né? E alguns anos atrás, há poucos anos atrás, a Intel acabou adquirindo a Altera. Então, hoje, os dois maiores fabricantes de lógica programável são a Intel e essa empresa chamada Xilinx, né? Sendo que você ainda tem essas outras aí, Lattice Semi, a Microsemi, tem uma outra agora chamada Chronix. E no site desses grandes fabricantes tem muito material ensinando a como trabalhar com FPGA, né? Tem os tipos de documentos chamados data sheets, application notes, white papers. Então, assim, além disso, além desses sites de fabricantes, né, você tem vários sites falando sobre FPGA, apresentações. Então, tem muito material, claro, na internet, né? Isso é uma coisa, já tem aí 30 anos de estrada. Então, tem muita documentação sobre FPGA e VHDL na internet, né? Ninguém precisa sair comprando livro para aprender alguma coisa. Bem, então vamos começar, né? Vamos começar do começo. Eu gosto de mostrar esse slide aqui, que é o seguinte, né? Mostrando a evolução, né, do que a gente chama de eletrônica digital, né? Então, lá no início do século passado, né, a gente tinha tubos a vácuo, né, para construir computadores gigantescos, né? Bem primários, né? E lá em torno de 1947, né, a gente teve um grande salto tecnológico, né, que foi a invenção do transistor, né, principalmente por esses dois camaradas que estão aí, John Bardeen e Walter Bardeen, lá do Laboratório Bell, lá dos Estados Unidos. Ou seja, isso aí justamente durante a Segunda Guerra Mundial, né, um pouquinho depois do final. Então, com o transistor, a coisa toda realmente partiu para outra era, né, de eletrônica, vamos dizer assim, por conta óbvio, né, do tamanho dos equipamentos, né, do consumo de energia e velocidade, de tudo, né? Então, assim, existe, eu acho que a era antes do transistor e depois do transistor, né? Então, 1947 é realmente uma data marcante aí na evolução da eletrônica digital. Bom, na verdade, aqui é tudo. Até o terceiro bloquinho aí, não é só eletrônica digital, né? É toda eletrônica que existia no mundo, tanto eletrônica digital quanto analógica, né? Esses elementos aí. Bom, ali mais ou menos em 1958, né, final da década de 50, início de 60, a gente tem o advento dos circuitos integrados, né? Que foi também uma criação de dois camaradas lá da Texas e da Intel, né? Jack Kilby e Robert Noyce. Que tiveram a ideia de integrar, né, vários transistores e outros dispositivos numa mesma pastilha de silício. Então, isso foi mais ou menos aí década de 50, né? Então, quando começou a aparecer os primeiros circuitos integrados. E aí os caras começaram a dar classificações em função do tamanho dos circuitos integrados, né? Então, partindo dos menores, né, você tinha inicialmente circuitos integrados bem, digamos assim, humildes para os padrões de hoje, né, com menos de 100 transistores, que foram chamados de SSI, né, Small Scale Integration. Depois os caras foram conseguindo integrar mais transistores, né, por centímetro quadrado, por milímetro quadrado, por área, né. E aí veio os MSIs, que eram classificação para circuitos integrados com mais de mil, de 100 e menos de 1.000 transistores. Depois veio os LSIs, né. E aí começaram a aparecer as memórias, os microprocessadores. Então já era circuitos integrados com mais de 1.000 transistores, né? E finalmente veio o VLSI, né? E aí já era Very Large SI, Scale Integration, ou seja, mais de 1 milhão de transistores na mesma pastilha de silício. Então, isso tudo foi em questão de poucas décadas, né? Foi entre 58
Década de 60, 70, 80, isso aí foi um avanço realmente impressionante também, essa fase dos circuitos integrados, né? E aí, mais ou menos em 1984, né, a gente teve a invenção e o lançamento das primeiras FPGAs, né, que é o que são os dispositivos lógicos programáveis, tá? Mais ou menos 1984. Acho que justamente pela Xilinx, né? Parece que lançou a primeira FPGA. Então, assim, a partir de 1984, a gente tem a introdução de FPGAs no mercado, né, de eletrônica digital. E, bom, e aí hoje a gente pode, digamos assim, dizer que a gente tem alguns tipos de tecnologias que a gente pode utilizar em projetos de eletrônica digital, né? Vamos dizer assim, pode classificar, né? Tecnologias têm características diferentes entre si, né? Então, eu gosto de separar em ASICs, né? Que são os Application Specific Integrated Circuit, né? Que é aquele circuito integrado, né? Que é um projeto que é específico para algum tipo de equipamento. E ele é geralmente só compensador quando você tem uma produção altíssima, um volume altíssimo de produtos que vão ser fabricados e vendidos, né? Então é aquele chip dedicado que é feita uma máscara, né? E aqui você tem uma máscara que vai sempre fabricar aquele mesmo circuito integrado para fabricar algum tipo de produto de consumo, de uso, pesquisa, militar, o que seja. A segunda caixinha aí, né? Entra os FPGAs, que são os Field Programmable Gate Array, que é o que a gente vai aprender a partir de agora, um pouco, né? Que são dispositivos lógicos programáveis, né? Então, é bom destacar aqui os ASICs, né? Na verdade, pode ser, você tem ASICs tanto digitais quanto analógicos, né? Ou mix, né? Ou mistos. Né? Enquanto que os FPGAs são chips exclusivamente digitais, para eletrônica digital. Bom, o terceiro quadradinho aí, sim, é o DSP, né, que são chips processadores digitais e sinais, né, que foram são bastante usados em algumas aplicações, né, acho que já foram mais usados. Hoje você tem muito de DSP sendo feito também em GPU, né, então você tem um mercado aí muito muito disputado, né. E a última caixinha, eu coloco tudo junto aí, mas são os microprocessadores, as unidades de processamento de gráfica, né, os GPUs, e microcontroladores, né? Bom, em termos de tecnologia de fabricação, né, todos esses caras aí, esse tipo de circuito integrados aí, eles usam principalmente três tecnologias, né, que são transistor bipolar, os transistores MOSFETs, né, os CMOS, ou onde você pode ter circuitos que são chamados bicMOS, né, que tem tanto transistor bipolar quanto transistores MOSFET integrados na mesma pastilha. Bom, vamos ver um pouquinho aqui agora, quer dizer, essas tecnologias aí, né? Algumas diferenças entre elas, né? Para uso em eletrônica digital. Então, né, eu dividi em quatro colunas aí. Ou seja, a primeira são os ASICs, né? Bom, os ASICs são, já falei, né? São circuitos dedicados, são circuitos integrados dedicados para uma aplicação muito específica. Eles não têm nenhuma característica de reconfiguração. Então, o custo deles, né, geralmente é compensador para quantidades muito altas, porque você tem a fabricação de máscaras e o custo de engenharia deles é alto. Então, assim, ele só é diluído esse custo se você começa a fabricar centenas de milhares de unidades, né, para cima. Então, assim, na área de pesquisa, por exemplo, né, em física, que a gente está aqui no Instituto de Física, né, o que eu posso dizer, assim, grandes experimentos, né, principalmente esses ligados à física de altas energias e tal. Bom, na verdade, que eu tenho mais contato um pouco, grandes experimentos ainda conseguem, né, em alguns casos, fabricar ASICs para eletrônica dedicada, né? Mas, assim, é um custo elevado, acaba sendo um custo elevado ali no projeto. Então, o que precisa realmente ser muito rápido, baixo consumo e baixíssimo ruído, por exemplo, alguns quesitos assim, muito muito rigorosos, né,
o ASIC acaba sendo a melhor opção. Né? Outra questão é a questão de, por exemplo, de radiation hardness. Né? Então, assim, nesses experimentos de física de altas energias, os caras têm ambientes com, às vezes, elevada radiação, né? Radiação ionizante. E aí, alguns tipos de dispositivos, como né, os FPGAs, e principalmente, eles podem ser danificados, né, por conta dessa radiação, enquanto que os ASICs podem ser projetados para suportar um ambiente de alta radiação. Então, assim, os ASICs não são reconfiguráveis, né, como tá mostrado aí. É uma máscara que vai para uma empresa lá, um grande fabricante, por exemplo, em Taiwan. E os caras fabricam, usando essa máscara, fabricam milhares e milhares de dispositivos, sempre iguais, né? Não tem nenhuma característica depois de reconfiguração. Mas são dispositivos que você pode chegar em as velocidades mais altas, né? Densidade, altíssima densidade e baixo consumo. Ou seja, você consegue otimizar, né, esses três parâmetros o máximo que você pode, porque é um projeto de hardware completamente customizado, né? Em termos de custo, né? Os ASICs, né, para baixa quantidade, né, é proibitivo, né, um custo muito grande, enquanto para muito alta quantidade você tem um custo bem baixo. E em termos de descrição de projetos, né, como é que você faz um projeto de um ASIC, né? Qual é o nível de projeto, né? Você pode trabalhar tanto com esquemático quanto texto, né? Então eu diria que é o nível de descrição é baixo, nível baixo médio de abstração para você fazer um projeto com ASIC. Bom, já indo para a coluna amarela aí, que é o que nos interessa aqui no curso, né, os PLDs, dispositivos lógicos programáveis, né, onde a gente tem dispositivos mais antigos lá, que eram chamados de CPLDs, né, hoje a gente tem dominando o mercado realmente FPGAs e outros termos que estão aparecendo aí já, os SoCs, SoCs, né, System on Chip e outras coisas estão aparecendo, mas FPGA ainda é uma tecnologia dominante aí nessa área de PLDs, né. Primeiro, em termos de aplicação geral, ou seja, você pode fazer qualquer tipo de circuito digital praticamente dentro de um FPGA. Então, não dá para dizer que ele é específico para processamento matemático, para protocolo de transmissão. É difícil dizer, né? O PLD realmente é um propósito geral, vamos dizer assim. Bom, a segunda linha é a questão mais importante de um PLD, ou seja, ele é reconfigurável, é um hardware reconfigurável. Dessas quatro categorias aí de tecnologia que vocês estão vendo aí, né? Essas quatro colunas, é o único que tem realmente um hardware reconfigurável. Eu vou mostrar como que isso foi possível, né? Como que é possível fazer isso, né? Tanto as outras duas colunas estão aí, né? Eu coloco aí, são reconfiguráveis? Sim, asterisco, né? Que na verdade o hardware não é reconfigurável, mas você projeta o programa, né? Você descreve o que que o chip deve fazer através de um programa com nível médio-alto de abstração. Então, ou seja, ele é reconfigurável, digamos, por instrução, né? Ele faz o que você quer, mas não em termos de hardware. O hardware não pode ser modificado. Simplesmente você tem um processador que executa sequencialmente instrução por instrução. Né? Então, ele é, digamos assim, ele é qualquer aplicação, mas o hardware não é reconfigurável. Então, o PLD1 tem realmente um hardware reconfigurável. Em termos de características, né, básicas, né, os FPGAs hoje trabalham em altas frequências, né, centenas de megahertz, né, alta velocidade, alta densidade de lógica, de memória, de contadores, blocos básicos. E em termos de consumo, ainda é claro, né, não disputam consumo, por exemplo, com ASIC, né, geralmente eles vão ter consumo maior, justamente porque um PLD ele não é um hardware extremamente otimizado, né? Porque ele tem que ter toda a estrutura de reprogramação que tem disponível para você. Então, assim, não tem como você otimizar essa estrutura de interconexões de blocos que estão ali disponíveis, né? Enquanto que o ASIC é aquele projeto que você faz exatamente o que você quer. Você desenha, né, a trilha, você desenha o chip, né? Só. Bom, eu vou deixar aqui as perguntas para depois, tá? Se eu conseguir aqui, né? Sempre que eu venho aqui no QIA, a minha tela trava. Voltei.
Bom, então, assim, ou seja, em termos de características básicas, né, o PLD é extremamente vantajoso em termos de velocidade, densidade e mais ou menos em termos de potência, né? O consumo de potência não é exatamente tão baixo quanto, por exemplo, um ASIC, né? Em termos de custo, né, para baixas quantidades, é um custo relativamente baixo. Mas, ao contrário dos ASICs, né, para alta quantidade, né, é um custo alto, né? Porque justamente você compra um circuito integrado, né, que você pode reprogramar. Então, ele vem com uma estrutura, você tem versões que você tem que comprar, né? Não é exatamente um chip que você manda fabricar com aquilo que você quer. Então, assim, esse preço da questão de ter uma estrutura reconfigurável, né, ainda mantém o preço dele um pouco, digamos assim, para alta quantidade, né, menor do que um ASIC, obviamente. Em termos de nível de descrição de projeto, né, a gente pode dizer que os PLDs, eles têm, agora não consigo tirar a barrinha aqui. Eles têm a nível de descrição baixo e médio, né? Ou seja, a gente vai ver que você pode fazer um projeto de FPGA com esquemáticos de modo gráfico. Né, mas que isso já é totalmente descartado hoje em dia, né? Qualquer projeto de FPGA vai acabar sendo feito mais em termos de linguagem, em termos textual, usando o que a gente chama de HDLs, né, as linguagens descritivas de hardware. Bom, e aí você tem a terceira coluna, são os DSPs, que são processadores matemáticos de alto desempenho, né, tem aplicações mais restritas, vamos dizer assim, mas são feitos muito para operações matemáticas repetitivas em alta velocidade, tá? São chips que você programa com alto nível de abstração, né? Então o nível de descrição é alto. E a última categoria a gente tem ainda, né, os microprocessadores, as GPUs e os microcontroladores, né? Onde você tem aplicações em, claro, né, a computação, processamento de vídeo, no caso de GPU, e os microcontroladores são mais usados em sistema de controle, IoT, esse tipo de coisa. Bom, tanto os DSPs, microprocessadores, GPUs, né, todos são, na verdade, processadores, né? Então, na verdade, eles operam por instrução, né, através de uma sequência de instruções, tá? Bom, e o nível de discussão do projeto geralmente são nível alto, ou seja, você faz projetos em linguagens, né, de alto nível de abstração, como C++, como Python. E você fica bem distante, digamos assim, do hardware, né? O que importa é você conseguir, digamos assim, executar e analisar o seu dado de forma mais eficiente possível e mais sofisticada, né? Sem se preocupar com o hardware que está executando aquilo. Bom, aplicações da eletrônica digital, né? Isso aqui, na verdade, eu já falei, né, na aula anterior, né? Computação, comunicações, DSP, tudo isso aqui, na verdade, eu já mostrei para vocês em outro slide. Isso aqui eu também já mostrei. Bom, tem um exemplo aqui, esse aqui eu mostrei, mas de outra forma, né? Por exemplo, lá no CERN, né? Isso aqui é um exemplo do Atlas, né? Que eu participei muitos anos atrás. E, por exemplo, aqui no nível 1 de Trigger, que vocês estão vendo aqui essa bolinha vermelha, né? Esse nível foi bastante projetado com base em FPGAs, né? É o primeiro nível de trigger, né? É o nível de trigger mais próximo dos detectores, né, do Atlas. E então o tempo de processamento ali é muito curto. Você tem que processar e tomar decisões muito rápidas para saber se você vai, digamos assim, aprovar ou não o evento, né? E então isso tem que estar acontecendo da forma mais rápida possível. Vocês estão vendo aqui à esquerda, né? Esse nível 1 de Trigger, ele tem um tempo de decisão, né, de 2 microsegundos. Ou seja, em 2 microsegundos, o sistema tem que pegar milhares de canais de eletrônica analógica, converter para dados digitais, processar e dizer se um evento é interessante ou não para o detetor, né, para o experimento. Então, ali você tem bastante uso de FPGAs. Bom, projeto Neutrinos Angular já falei. Bom, e aí finalmente a gente entra em FPGA, né? O que que é um FPGA? O FPGA é simplesmente um circuito integrado, um dispositivo semicondutor lógico programável, ou seja, que apresenta um hardware
reconfigurável. Reconfigurável em campo. Significa o seguinte, a gente não precisa pegar o chip e mandar para alguma empresa, fazer alguma, mandar para alguém especializado fazer a reconfiguração. Né? Em qualquer laboratório, você tem um notebook, tem um computador e um kit ou a placa, você faz a reconfiguração do seu hardware. Tá? Então, ele é reconfigurável em campo, de uma forma bem, bem fácil, bem trivial mesmo. Né? Onde você vai ter aplicações de FPGA? Né? FPGA você vai usar, né, em projetos de eletrônica digital, eu diria, de média para grande complexidade. Né? Então, ou seja, projetos onde você vai precisar, geralmente, de alta velocidade, alta frequência de processamento, né? Alta densidade de circuitos, né? Segmentação de memória, processamento paralelo, entendeu? Então, assim, todos esses são recursos que você vai conseguir usando FPGAs. Então, por exemplo, eu posso usar um FPGA para fazer um sisteminha de IoT com sensor de temperatura e pressão? Pode. Pode, mas não é, digamos, a tecnologia mais adequada, né? Porque digamos assim, a linguagem de projeto é uma linguagem, né, mais trabalhosa de você aprender, vamos dizer assim, do que um Python ou uma linguagem C. E não é um circuito, um chip indicado em termos de hardware mesmo para fazer um leitor de uma leitura de um sensor ou de impressão e mostrar no display. Né? Para isso, você tem coisas muito mais simples, como um Arduino, um Raspberry Pi, o que seja. Então, assim, FPGA você pode fazer quase qualquer coisa, mas vamos dizer que tem aplicações que você tem outras opções melhores, mais otimizadas, mais inteligentes, que vão te dar você vai ter uma resposta, vai terminar o projeto de forma mais rápida, vai ter um custo menor, né? Estava esquecendo de falar do custo também. Então, assim, por exemplo, sistemas de aquisição de dados, né, de alta velocidade, por exemplo, que a gente trabalha muito lá no CBPF, né? A gente não vai fazer um projeto desse usando, né, nesse caso, um Raspberry ou um Arduino, né? Você tem que ler um barramento de um conversor analógico digital em 500 MHz, entendeu? Então, assim, é essa diferença que a gente tem que ver logo de cara. Ou seja, FPGAs têm, digamos assim, um nicho de aplicação que são projetos onde você demanda pelo menos essas duas coisas que estão escritas aí, alta velocidade e alta densidade. E grande flexibilidade, assim, em termos de paralelismo de processamento. Tá? Então, assim, como algumas características, né, eu acho que eu já abordei isso também em outro slide, né? Então, vou falar só aqui das três principais, das quatro em vermelho aí, ou seja, é um hardware reconfigurável, né? A gente tem três tecnologias aí hoje, né, de fabricação, a mais popular e usada de todas são FPGAs baseados em células SRAM, memória SRAM, mas você tem FPGAs do tipo chamados antifuse ou flash, certo? As FPGAs elas sempre precisam, né, de uma memória externa para guardar a configuração do seu projeto. E uma característica importante de FPGAs é que elas utilizam linguagens de desenvolvimento portáveis, né, entre ferramentas. Linguagens são padronizadas, né? Como VHDL e Verilog. Ou seja, essas duas linguagens elas são padronizadas pelo I3E, o que significa que qualquer que seja o fabricante ou a empresa que vai fornecer a sua ferramenta de projeto, né, a sua EDA, o seu CAD, né, vai ter que compilar um projeto em VHDL ou Verilog da mesma forma, né? Ou seja, é uma linguagem totalmente portável entre dispositivos e entre ferramentas de projetos, né? Porque as linguagens são padronizadas. Bom, as FPGAs têm uma biblioteca rica em blocos básicos, esses que a gente já viu, multiplexadores, decodificadores, né? Tem blocos dedicados, né, em termos de hardware mesmo, né? Blocos hardwire, que a gente chama. Então, tem blocos para DSP, blocos de memória e processadores, PLLs indicadas para sincronismo de sinais de clock ou divisão, multiplicação de frequência de clock. E esses blocos, na verdade, estão lá dentro da FPGA, você pode usar ou pode não usar, né? Fica a sua escolha. Então, depende do seu projeto.
Em relação àqueles padrões de comunicação que a gente aprendeu ontem, né? Os padrões elétricos, né? De 0 e 1, né? LVTTL, LVCMOS, a FPGA, ela permite que você configure isso também, qual padrão, né, os pinos de I/O vão funcionar, né? Então, ela sim, ela pode entrar em praticamente qualquer circuito e se comunicar com qualquer outro tipo de circuito integrado e tecnologia, né? Dificilmente você não vai ter um padrão que seja comercial, que não seja disponível dentro de uma FPGA. Então, ou seja, elas têm, os pinos de I/O são configuráveis em termos de padrões elétricos, né, em termos de interface. Bom, a gente tem também o que é chamado de IP cores, né, que são projetos que você pode comprar licença e incluir dentro da sua FPGA, né, para não precisar escrever o projeto inteiro. E, por fim, você tem algumas facilidades, como algum tempo atrás, né, hoje acabei não consultando se qual é o nome disso hoje, se existe uma facilidade dessa pelos fabricantes, mas algum tempo atrás você tinha a possibilidade de fazer uma transição de um FPGA para um ASIC, ou seja, você faz o projeto de um FPGA, mas digamos que você é um empresário, tem que lançar um produto. Você começa desenvolvendo o seu produto com base no FPGA. E digamos que depois de alguns meses, alguns anos, aquilo evoluiu muito, chegou em um produto que você quer vender em quantidades muito altas. Em vez de você ficar usando FPGA, né, o tempo todo, a partir desse momento, você pode pegar o seu projeto que foi feito com foco em um FPGA e mandar para um desses fabricantes de FPGAs e eles vão transformar isso em um ASIC. Ou seja, eles vão te retornar toda a documentação e material necessário para você mandar fabricar um ASIC em algum fabricante desses aí, desses que existem. Né? E aí você não precisa mais comprar FPGA, você só manda fabricar aquele chip com aquela funcionalidade. Né? Então, isso é a transição FPGA ASIC. Bom, eu já falei de vários, né, várias áreas onde você tem FPGAs. Né? Acho que eu tinha mostrado, inclusive, material da Zynix, da Intel. Né? Aqui você tem, isso aqui foi retirado da página da Zynix. Né? Então, você tem FPGAs na área de aerodefesa, automotiva, eletrônico de consumo, data center e muita coisa. Realmente, a FPGA já está entrando cada vez mais em diversos tipos de mercado. Bom, como referência também, né, existe um livrinho aí que a Intel divulga hoje, que é o FPGAs for Dummies, né? Essa linha aí, for Dummies, né, que tem vários títulos, né? Então, esse livro é gratuito, né? Vocês conseguem rastrear isso aí na internet, fazer o e baixar o PDF, quem quiser dar uma lida rápida, ou tirar alguma dúvida que fica aí depois do curso. Bom, a gente tem agora mais 10 minutinhos, então eu vou só começar abordando o que é um FPGA, né? A gente continua e termina e já vai para o VHDL. Então, um FPGA, né? O que é um FPGA? O que tem lá dentro? Como é que esse chip é reconfigurável, né? Então, à direita, a gente tem um diagrama simplificado do que tem lá dentro do chip, né? Basicamente, a gente tem o que a gente chama de bloco lógico, tá? Que é aquele elemento lógico que eu mostrei para vocês já duas vezes, né? Em slides anteriores, onde você tem lookup table, flip-flop, multiplexadores. E entre esses blocos, entre esses vários pontos de blocos lógicos, né, você tem chaves de interconexão. Ou seja, você pode conectar qualquer bloco lógico a qualquer bloco lógico através dessa chave de interconexão. E nas bordas do chip, né, do circuito integrado, você tem o que é chamado os I/O blocks, né? Então, é como está escrito aí, né? O que que você tem na estrutura de uma FPGA? Uma matriz de blocos lógicos, canais de conexão horizontal e vertical, né? Onde cada bloco lógico contém uma lógica disponível, né, além dos recursos dedicados, né, que eu falei, DSP, memória e outras coisas. Você tem os blocos de I/O, que faz a comunicação com circuitos externos, que é onde você configura, por exemplo, eu falei aqui, né, a gente pode usar diversos padrões digitais de comunicação nos pinos, né, LVTTL, LVCMOS, isso também é configurável. E você configura isso porque dentro desse chamado I/O blocks. Né? E essas chaves de interconexão, né, que fazem a conexão entre blocos lógicos,
ou entre blocos e pinos de I/O, né, quando você já vai interfacear o circuito mundo externo. Então, ou seja, quando a gente faz um projeto de FPGA e você sintetiza, né, é bom ficar claro que quem faz a síntese do seu circuito, né, é o compilador, é uma ferramenta lá no seu computador. Então, assim, a gente não precisa se preocupar em como o meu código VHDL vai se transformar num circuito, um hardware. Isso é um trabalho lá do compilador, é um trabalho, digamos assim, quase que transparente para o projetista, para o engenheiro, para o físico que for fazer o projeto. Né? A gente precisa se preocupar com outras coisas. Então, assim, essa questão da síntese é uma questão automatizada, né, pelas ferramentas. Isso está dentro do CAD. Então, a ferramenta ela vai pegar o seu código VHDL e, no final, ela vai configurar esses blocos lógicos que estão aí e todas as interconexões de acordo com o que foi sintetizado, né, para o seu código, para o seu projeto em VHDL. É isso que é importante a gente entender primeiro. Né? Então, aqui, ó, eu mostro para vocês um exemplo de projeto, né, bem pequenininho, para a gente entender aí, primeiro, essa questão dos blocos lógicos e das chaves de conexão. Né? Esses blocos lógicos aqui, eles vão estar simplificados como se fossem só lookup tables. Tá? E lookup tables de duas entradas. Tá? Então, a gente tem, nesse exemplo aí, né, lookup tables de duas entradas, são esses quadradinhos aí, ou azuis ou pretos, dentro aí dessa estrutura. A gente tem quatro canais de interconexão, né, horizontais e verticais, entre esses blocos lógicos, que são os lookup tables. E nesse exemplo aí, né, a gente tem, digamos assim, em azul, tudo que está em azul é o que está ativado. É o que foi ativado para esse projeto. Tá? Então, o que que é o projeto? O projeto é essa função aqui. Eu quis fazer um projeto que é. Eu tenho uma saída, que é a saída F, é um pino de saída, que me dá como resultado, né, X1 AND X2, OR X2 AND X3. Só isso. Né? Como que esse projeto poderia ser virar, né, tá configurado dentro da FPGA? Vamos dizer o seguinte, essa primeira lookup table aí à esquerda em cima, né, X1, X2 com a saída F1, né, esse bloquinho azul com a saída F1, é o que vai fazer, né, a primeira função aí, que é a primeira, vamos dizer, x1 entre x2. Então, vocês estão vendo que essa lookup table ela é configurada com 0001, que é justamente a saída de uma porta AND, né, em função de duas entradas. Ou seja, somente quando as duas entradas estão em 1, a saída vai dar 1. Então, essa lookup table, na verdade, ela vira, vamos dizer assim, uma porta AND. No fundo é isso. Então, a lookup table ela pode ser configurada para fazer qualquer função lógica, inclusive as portas lógicas mais conhecidas, né? Então, essa primeira F1 é uma porta AND de X1 e X2, né? A porta F2, que na verdade é a lookup table 2, né, que vocês estão vendo aí onde tem o F2, o quadradinho com F2, né? Na verdade, está faltando aí, eu acho que um barra aí na função lógica aí. Não é X2, X3, não. Tem um barra aí. Então, na verdade, a função é 0100, né? Ou seja, ela vai produzir 1 somente quando a entrada for 0 e 1. Tá? Então, acho que é x2 barra x3. Certo? Então, essa é a função que vai me dar x2 barra x3, lá na minha F2. Tá? Bom, então, ou seja, a lookup table F1 fez a primeira parte aqui da minha expressão, a F2 fez a segunda. E eu tenho agora que ter uma porta OR, né, para ligar, né, fazer o OR dessas duas portas aí iniciais. Então, a lookup table de baixo, né, que tem a saída F, esse quadradinho azul embaixo, né? Bom, acho que todo mundo está vendo que eu estou usando a figura da direita, tá? Depois eu vou explicar lá aquela figurinha da esquerda. Então, Dez a saída minutos, de baixo. professor. Oi? 10 minutos. Só Tá, para ter ok. tempo. Estou de olho aqui no relógio. Obrigado. Então, essa lookup table de baixo à direita, né, ela é o que faz a porta OR, né, da F1 com F2. F1 mais F2. Então, vocês estão vendo lá que ela implementa a função que está com saída 0111, que é uma porta OR. E onde você tem o X azul é justamente onde você tem linhas conectadas. Então, se vocês seguirem, né, os pinos de saída estão aqui, né, em azul à esquerda, né, X1, embaixo dele tem o X2. Lá em cima a gente tem o X3
E a saída também está lá em cima, que é o F. Né? Então, esses quadradinhos estão em azul são os pinos que eu estou usando, certo? As minhas três entradas e a minha saída F. Onde eu tenho X azul é onde tem conexão feita, né? entre as linhas de comunicação. Então, por exemplo, X1 está entrando aqui. Aí vocês estão vendo que ela já está ligada na primeira linha vertical, certo? Aí logo abaixo, né, ela vai estar ligada na primeira linha horizontal. Essa linha horizontal está ligada aonde? Tá ligada nessa do cap table, essa do cap table F1. Então, se vocês forem seguindo os X em azul, vocês vão ver que essas são as conexões para os sinais chegarem nas lookup tables, né? E a partir do lookup table chegarem lá no pino de saída F. Tá? Ou seja, os sinais têm que se propagar nessa matriz de conexões aí. E para finalizar, como é que são feitas essas interconexões, né? À esquerda, aí embaixo, né, a gente está vendo. Você tem realmente trilhas, né? Trilhas de metal lá dentro da FPGA. E entre as trilhas você tem um MOSFET, né? Conectado aí, vocês estão vendo aí, entre source e dreno, né? E a base dele é o que está chamado aí essa celazinha SRAM, né? Então, o transistor, né? Só resumindo aqui o funcionamento desse transistor, né? O MOSFET. Quando ele está com essa SRAM configurada com 1, né? Ele está com o gate dele em 1, em alta tensão. Ele está fazendo a conexão entre os outros dois terminais, ou seja, ele liga, né, a trilha vertical com a trilha horizontal. Quando você tem essa SRAM guardando zero, né, o gate desse MOSFET está em zero, significa que ele está, a gente chama, tá cortado, né? Ou seja, ele não conduz entre os outros dois terminais, então as trilhas estão desconectadas. Então, ou seja, quando a gente configura uma FPGA, a gente está configurando essas células SRAM, né, que vão fazer com que os transistores vão conectem, né, as interconexões. Isso no nível das interconexões, né? Não estou mostrando aqui ainda dentro da lookup table que a gente vai ver amanhã. Então, assim, essa aqui é por isso que a gente fala que essa aqui é uma tecnologia, é um FPGA com essa tecnologia aqui. Eu tinha falado com vocês aqui, ó. A gente tem FPGAs baseados em SRAM, antifuse e flash. Aquela é justamente por isso que ela é chamada de uma FPGA baseada em SRAM, né? É uma SRAM type, porque ela usa SRAM tanto aqui para configurar as interconexões, como dentro da lookup table também para configurar esses zeros e uns aqui dentro da lookup table. E a última coisa é o seguinte, né? A FPGA, ela é última coisa hoje, né? É um dispositivo volátil, né? Por quê? Essa SRAM, né? Esse 1 ou 0 guardado nessa sala de memória, ele simplesmente se apaga quando você desliga, tira a alimentação da sua FPGA. Então, por isso que ao lado de uma FPGA no seu circuito, você sempre vai ter uma memória acoplada, né? Para manter o seu projeto guardado. Assim que você liga o seu circuito, né, você tem digamos assim, uma configuração automática da sua FPGA. Bom, eu vou encerrar por aqui, porque eu estou vendo que está aparecendo umas perguntas aqui, a gente tem 5 minutos. Tem outra pergunta aqui do Leroy. O mapeamento das LUTs são automáticos ou podemos reconfigurar manualmente para escolher as melhores rotas? Então, o padrão é de forma automática, tá? Existem alguns recursos que você pode meio que guiar o roteamento dentro do FPGA, tá? E aí você tem que estudar caso a caso dentro da ferramenta. Então, a ferramenta da Intel vai ter algum recurso lá com uns nomes específicos. Eu posso mostrar amanhã, depois da manhã, quando a gente for abordar a ferramenta. Então, você pode guiar um pouco o tipo de roteamento que você vai fazer, mas eu não vi até hoje uma forma de você fazer lute a lute esse tipo de mapeamento. Agora, o roteamento, sim, né? E você pode fazer, por exemplo, você pode congelar certas áreas da sua FPGA que foram já configuradas, você não quer que se mexa depois de qualquer outra nova reconfiguração, por exemplo. Isso você também pode fazer. Bom, o Vinícius tinha perguntado aqui através do question answer, mas neste caso o chip não é soldável, seria só sacar o soquete, trocar da placa para DSP. Eu acho que ele falou isso quando eu estava falando dos tipos das categorias de tecnologia, né? Na verdade, ali eu não estava falando em termos de solda, né? Não é questão de você. Quer dizer o seguinte, né? Exatamente. Se você trabalhar com um DSP, um microprocessador, um GPU, né? Se você soldou na sua placa,
você vai ter que usar aquilo, bom, até o fim do seu projeto, né? Você pode, se quiser, você pode dessoldar e colocar outro, mas vai ser extremamente complicado, né? Então, assim, se você quiser trocar o hardware, você tem que realmente tirar o chip e botar outro, né? O que não é o caso do FPGA, né? O FPGA, realmente, você reconfigura o chip, então dificilmente você usa, hoje em dia, FPGA em socket, né? Que é o que você falou aí, ou seja, o FPGA, realmente, ele é soldado e você reconfigura ele quantas vezes você quiser. Né? Não sei se é isso que você estava dizendo aí, mas, neste caso, o chip não é soldado. Pois é, você pode usar a questão do socket, digamos, para transformar o seu projeto em reconfigurável, mas não é o mais recomendado, né? Há muitos anos atrás, eu pessoalmente trabalhei com FPGAs em socket, tá? Mas, assim, foi um projeto ou dois onde a gente estava testando e depois de alguns anos, não ficou mais interessante usar realmente sockets para FPGA. Você escolhe uma família, escolhe um dispositivo e você segue com ele, né? Se você tiver realmente que trocar, vai ter que escolher um outro footprint. Tem uns que são, você consegue mudar de um para o outro, mas hoje em dia dificilmente você vai encontrar esses dispositivos em socket. Tá? Espero que eu tenha sido claro. Bom, pessoal, são 3h28 quase, né? Eu fui informado que o Zoom vai desligar automaticamente às 3h30, né? Então, antes que a gente seja desligado aqui por força maior, eu estou encerrando a aula aqui e a gente se vê então amanhã às 1h30 da tarde, tá? Ok? Tá bom, Jaime? Beleza, amanhã é o Matheus que vai estar aí. Amanhã vai ter o seu Matheus novamente. Então, qualquer dúvida que vocês pensarem depois da aula, né? Como o tempo aqui é bem curto, o meu e-mail está lá, né? galima@cbpf. Fiquem à vontade para mandar por e-mail, né? Entre um dia e outro, tá? Não tem nenhuma objeção a isso, não. Então, um abraço a todos aí. Bom, a gente volta amanhã. Professor? Oi? Oi, posso encerrar? Pode sim. Acabamos de encerrar aqui. Ok. Aula encerrada. Tchau, tchau. Até amanhã. Até logo. Tchau.